É, está completando aí mais um dia de paralisação dos funcionários do Hospital Regional de Assis e parece que lá em Sorocaba também, né? A greve parece que ela atingiu aí muitos hospitais aqui no interior do estado de São Paulo. Consulta, exame, internação, agendado, está tudo sendo desmarcado. Quem perde quando o governo não entra em acordo com o funcionário? Quem é que perde? Nós que pagamos a conta para o governo, né? Pagamos duas vezes. Fernando Garcia foi conferir a movimentação, ele e o Giba. Põe na quadrada, Eli. Cerca de 140 dos 200 funcionários do Hospital Regional de Assis cruzaram os braços. Eles reivindicam 26% de reajuste salarial, além de melhorias nas condições de trabalho. Seu José veio ao Hospital Regional, se surpreendeu com a greve e o cancelamento de uma consulta agendada. O que mais sofre é a população, né? Porque está precisando e é problema de doença, né? É complicado, né? O Hospital Regional de Assis é responsável por 25 cidades e atende uma população de 450 mil habitantes. De ontem para hoje, 11 cirurgias eletivas já foram canceladas, um número que aumenta a cada hora, segundo o comando de greve. A nossa pauta salarial de 2011, nenhum dos itens foram discutidos, e a de 2012, apesar da data base ser 1º de março, nós também não fomos nem recebidos pelo governo do estado de São Paulo. Então, devido aos desgastes, às discussões mal resolvidas e às reivindicações não atendidas, nós resolvemos fazer greve por tempo determinado até que se resolva esses fatos, porque a gente não aguenta mais por falta de recursos humanos e materiais. Apesar de afetar grande parte da população, nas ruas ainda há quem apoie o movimento. Tem que ter greve mesmo, tem que ter salário bom para esses empregados desse hospital, porque esse hospital atende muito bem e os funcionários atendem muito bem a gente. Tem que cobrar, eu concordo com essa senhora aí. Funcionário da saúde pública, funcionário da segurança pública, todo funcionário de qualquer repartição tem que ganhar muito bem para trabalhar direito, para fazer o serviço direitinho. E muitas vezes não ficar de carinha emburrada não quando chega alguém pedindo, né? E não é favor, pedindo pelo atendimento. Saúde é fundamental, né? E a gente sabe que a saúde vive uma defasagem salarial já de anos, né? De muitos anos. E o governo vai protelando, né? Não, esse ano não vai dar para soltar, ano que vem quem sabe. E quem tá perdendo, né? Quem tá perdendo é o povo que entende, inclusive, a dignidade dessa manifestação, né? E tem gente trabalhando para manter, né, um efetivo de 30%, mas não dá conta. Se com todo o efetivo não dá conta, muitas vezes, de tocar um hospital como esse, você imagina só com 30%.